Paquistão, pelo menos 25 pessoas morreram e 35 ficaram feridas após a explosão de bomba perto de caravana do presidente do Senado, que viajava pela província do Baluquistão. Sudão do Sul, Nações Unidas dizem que desde 2013 a guerra civil deslocou milhões de crianças. Estados Unidos, em entrevista televisiva, Presidente Donald Trump insiste que não houve cumplicidade entre a sua campanha vitoriosa e o governo russo. Gâmbia, manifestantes exigem justiça para os crimes que foram cometidos durante o regime do antigo presidente Yahya Jammeh. Filipinas, grupo de meio ambiente, faz uma escultura de uma baleia feita com desperdícios de plástico, com parte de uma campanha contra usar o oceano e o mar para se deitar desperdícios.